Boa noite. Boa noite. Você acompanha a partir de agora os principais destaques desta edição do Amazônia em Foco. Em um ano de carreira, o grupo Manauara Samba e Comparsa se destaca pela simpatia e pelo ritmo 100% brasileiro que leva aos palcos. Em uma agenda especial, o grupo se apresentou na cidade de Novo Airão, no interior do estado, na festa do Carnaboto. A reportagem é de Sanderson Pedraça. Localizado a oeste de Manaus, distante cerca de 180 quilômetros, a pequena cidade de Novo Airão realizou uma animada festa de carnaval ao folião novoairense. O grupo Samba e Comparsa de Manaus deu sua contribuição em um show que animou ainda mais a folia do Carnaboto 2014. Estou aqui no município de Novo Airão, onde está acontecendo o Carnaboto, onde muitas bandas e blocos se apresentam. Acabou de abrir o evento, o grupo Samba e Comparsa, fazendo o melhor do samba e pagode. É um grupo que até o momento vem se destacando no cenário amazonense, tocando muito samba e pagode, marchinha, axé, swingueira e samba. Estou aqui com o vocalista do grupo, que vai dar umas palavras aqui pra gente nesse momento. Junho Alves, qual é a sua expectativa para esse ano pro grupo Samba e Comparsa? E o grupo Samba e Comparsa esse ano tá cheio de projetos, né? Inclusive de gravar o CD, né? E o Samba e Comparsa esse ano veio para ficar, para chegar junto com os grandes grupos de Manaus. E viemos aqui através do reconhecimento do grande trabalho nosso feito em Manaus. E viemos aqui em Novo Airão para demonstrar como o fruto do nosso trabalho. Isso aí. Muito bonita a festa. E o último domingo foi marcado por uma grande festa também na capital. A Arena da Amazônia Vivaldo Lima, enfim, foi inaugurada, se destacando como uma das mais belas arenas para o Mundial de 2014. E para quem não acreditava que as obras seriam entregues a tempo para o Mundial, com certeza se surpreendeu. Veja o porquê. O clima era de euforia. Afinal, se tratava de um momento histórico para a capital amazonense. Inicia-se aqui uma nova era no futebol do estado. Nacional do Amazonas e Clube do Remo do Pará fizeram o primeiro teste em jogo valendo pela Copa Verde. Foram quase 4 anos construindo o estádio. A inauguração, que foi adiada por 2 vezes, acontece em um momento decisivo de ajustes finais. É hora de cuidar de cada detalhe. Detalhes esses que podem fazer toda a diferença. O pontapé inicial foi dado. Agora, que venha o Mundial e que sejam todos bem-vindos a Manaus, na imponente Arena da Amazônia. Já que estamos em um ano de Copa do Mundo, vamos falar de turismo? Vamos! Nesse período de feriado prolongado, muitos turistas e visitantes procuram destinos e rotas bem mais tranquilas e longe do agito da cidade. E para quem vem a Manaus, encontra exatamente o que procura. Acompanhe na reportagem. Ponto de partida para emocionantes passeios que descortinam a floresta amazônica. Manaus tem muito a oferecer aos turistas que aqui chegam. O programa básico também é o mais famoso. O tour de barco até o encontro dos rios Negro e Solimões, que correm lado a lado sem que as águas, uma barrenta e outra escura, se misturem. O passeio, entretanto, ganha doses extras de aventura, se combinado a uma caminhada na mata, a uma volta de canoa pelos igarapés ou a uma visita às aldeias indígenas. A observação de pássaros, répteis e plantas está incluída no pacote. Em terra firme, as atrações ficam por conta das suntuosas construções do final do século XIX, época em que a capital prosperou graças ao ciclo da borracha. Entre elas está o cartão postal de Manaus, o Teatro Amazonas. Inaugurado em 1896, era frequentado pelos barões, que lá assistiam a concorridos espetáculos de companhias europeias. Para finalizar o dia inesquecível na capital, por que não um passeio pelo belo bairro de Ponta Negra? Cercado de prédios, o calçadão, praças de esporte e a praia, que está sempre ocupada por banhistas, que vêm até aqui apreciar as belezas do nosso Rio Negro. O último final de semana foi de muita folia em todo o país.
E em Manaus não foi diferente. As escolas de samba do Grupo Especial fizeram um grandioso desfile no sambódromo da capital. Acompanhe na reportagem especial nas imagens do cinegrafista Rudy Lima. O folião manauara compareceu em massa no Centro de Convenções do Amazonas, o sambódromo, para prestigiar o desfile da sua escola de coração. Apesar da forte chuva que caía durante todo o desfile, o folião não desanimou e demonstrava plena confiança na torcida pela sua escola. É maravilhoso a gente ver uma escola dessa embaixo de chuva e com tanta animação. Quantos anos a senhora acompanha a sua escola aqui na Passarela do Samba? 20 anos! É sempre a mesma emoção? Sempre! No último dia 1º de março, sábado de carnaval, 8 escolas de samba desfilaram no sambódromo da capital pelo Grupo Especial. Andanças de Ciganos, Unidos do Alvorada, A Grande Família, Balaco Blaco, Aparecida, Reino Unido da Liberdade, Sem Compromisso e Vitória Régia disputaram mais uma vez o título do Carnaval Manauense neste ano de 2014. A segurança do evento contou com homens de um efetivo, coordenado pelo tenente-coronel Alonso Ramos. Primeiramente, foi reunido todos os órgãos da segurança pública no estado, né? A princípio, esse ano, o carnaval está como um evento teste já para a Copa do Mundo 2014. E houveram diversos planejamentos, diversas reuniões, né? E o carnaval está contento devido a esse planejamento antecipado. Dentre as diversas ocorrências, quais são as ocorrências mais comuns nesse período de carnaval? A mais comum é embriaguez, né? Via o cidadão lá não sabendo brincar o carnaval, ele toma um pouquinho de álcool a mais do que o necessário e vai xingar o próximo, né? E aí ele chega via de fato, na verdade, agressão. A agressão é o mais comum. Alegria e descontração foram as marcas do folião manauara, nessa que é a maior festa popular do país. E essa edição do Amazônia em Foco termina aqui. Obrigado pela sua audiência, tenham todos uma boa noite. Boa noite.